E fala aí galera, aqui quem fala é o Void, trazendo pra vocês mais um vídeo de Mount Blade Warband. Uma boa notícia pra vocês que queriam ver uma grande batalha. Eu tava, né, como sempre, opa, andando pelo mundo, fazendo minhas indústrias pra tentar agilizar um pouco a parte da grana. E o que eu encontrei aqui foi um grupo de 800 e pouco daquele soldadinho verde que deram um pau na gente, fizeram tanta miséria conosco. E aqui tá rolando um banquete, então 1.800 soldados do Império foram pra cima desse grupo de 800, né, quase 900. Então acho que vai ter um quebra-pau muito legal e a gente vai entrar no meio. Galera, também aconteceu alguma coisa muito esquisita aqui. Olha, deixa eu ver aqui, ó, não tá por aqui mesmo. O meu arco sumiu, cara, tá vendo que tá até o slot ali, aquele arco que veio dos deuses, ele desapareceu. Não sei o que aconteceu, gostaria de saber o que aconteceu, mas não sei. Infelizmente, estamos sem o arco aí, cara. Eu também tô usando uma Claymore, que eu achei, uma espada de duas mãos, ou uma mão, então eu tô usando ela com escudo, mas eu também posso usar sem. Vamos lá pra cima e vamos fazer a zoeira. Provavelmente a maior parte das tropas vão ser aliadas, né? Não vão ser minhas. Então, pera aí. Ali em cima tem um pouco de relevo. Todo mundo, chega aí. Todo mundo não, né? Tem quase ninguém aqui. Vou dar uma volta. E aí a gente vai pra cima deles quando o Império mesmo, nossos amigos, começarem o quebra-pau. Lembrando que aqueles caras usam uns crossbow bem chatinhos. Aqui, talvez? É, aqui pode ser. Grupo 2 fica aqui, grupo 1 fica de guarda na frente deles. Cavalaria continua me seguindo e a gente vai ver eles começarem. Seria muito bom ter um arco nessa batalha. Oh, caramba! Pera aí. Bom, vai, só vai, cara. Só vai. O que vocês estão fazendo aí, cara? Que zoeira. Ó, tá tendo um quebra-pau. Parece que tá morrendo bastante gente. Será que consigo pegar aquele cara ali? Ó, a Priestess. Iha! Menos um. Menos uma pessoa perigosíssima. Nossa, olha quanta gente. Estamos perdendo, galera. Estamos perdendo feio. Tá vendo ali? Estamos perdendo feio. Caramba, olha a Priestess aqui no chão. Perigo. Mata elas mesmo, né? Que são extremamente perigosas e com certeza vão matar bastante gente. Isso. Aí, cuidado. Sai daqui. Sai daqui. E aí? Aqui lá uma Priestess também, né? Não peguei. Foi só uma cavalada nela. Vamos tentar pegar de novo? Também tem esse cara aqui. Parece ser meio perigoso. Tem uma armadura pesada. A Lissa ainda tá matando gente. Boa. Ó, ó o cavaleiro ali. Será que... Eu nessa posição, acho que não vai... droga. Às vezes acontece, né? Olha lá o outro também. Tacando porcaria nos outros. 53 de dano. Não foi um dano ruim. E ajudou a treinar aqui. Caramba! Caramba! Cara bravo! Pronto. Nossa, barulho esquisito ele fez. Beleza, vamos continuar com a lança aqui. Caramba, deu uma puta paulada nele lá e sobreviveu de boa. É mais um. Doidão. Toma! Receba! Cuidado com os reforços dos inimigos. Oh. Tá, deu uma batidinha ali. Eu acho que eu meio que freiei de medo. Mas tudo bem. Deu um dano 78, não é pouca coisa. E aí, bater assim, né? Não dá nada, né? Porque a gente tá na mesma velocidade. Ih, rapaz. Oh, minha lança. O cavalo já não tá aguentando mais, muito mais, não. Os caras estão trocando tiro aí. Vamos ficar mais pra perto dos nossos amigos. Opa! Pegou. Bela paulada, né? Lembrando que somou o dano, né? A velocidade do meu cavalo e dele, que a gente tava quase que indo na mesma direção. Mais uma. Rapaz! Sem cavalo. Agora é um perigo. Caramba! Tem até um demônio aqui no meio. Caramba, me larga. Droga.
É, galera, a gente acabou capotando nessa parte da briga em Empire Pikemen. Ainda tem uma galera que acabou de chegar. E acho que eles vão fazer algum estrago aí. Vamos deixar eles baterem um pouco, né? Acabaram de chegar. Vamos pegar o inimigo aí todo. Mas, cara, ó, a gente tem uns camponesinhos aí no meio que não colabora muito, não. Não dá muito dano. São 1.800 caras, mas os deles são todos soldados. Cara. Todos não, né? Quase todos soldados. Os nossos tem uns caras aí que não contam, ó lá. Estão tomando pau. Rapaz. Agora que começou a travar os caras um pouco, eles começam a matar um pouco melhor. Agora a gente tira aí a gladiadores. Gladiador realmente tá... Tá vendo lá embaixo? Tá matando bastante. Gladiador de novo e Pikeman. O legionário parece que não tá conseguindo fazer muita coisa, não. Talvez falte uma arma capaz de penetrar a armadura deles. Vamos ver, ó. Todo mundo ferido aí. Quatro mortal. Vamos lá, Chardenne. Temos missa. Nossa, não perderam nem 100. Eu devo estar bem ferido. Tô bem ferido mesmo. Nossos aliados já começaram. Nossa, cara, olha o tanto de camponês nessa zoeira. Archers. Cavalaria, me siga. Grupo 1 fica ali. É, isso aí não vai dar muito bom, não. Quem que é você, boa diz? Sir Alistair, Alyssa e... Qual é o nome dele? Letaldrian, sei lá. É, cara, só vai vocês aí. Eu tô achando que a gente tá com um número pequeno de soldado. Comparado ao deles, será que eles têm muito mais tática militar? Pode ser. Apesar de que, será que é a nossa tática que conta ou é a tática, sei lá, do, né, dos generais ali? Acho que tinha que ser do mais alto envolvido. Se for o general ali, conta. Mas beleza. Vamos ver por aqui. Aí eu boto a cabeça aqui e morro, né? Só falta. Tá, os caras estão fazendo paredinha ali. Grupo 2 fica aqui, grupo 1 fica ali. Apesar de que eu acho que não vai chegar muita gente. Mas se chegar... Ó lá, eles estão querendo trocar fogo com meia dúzia ali de crossbow contra aqueles caras. Não vai dar certo, né? Vai dar merda, vai dar merda. Podia ir lá cutucar eles. Cavalry. Vai, se esconde aí. Deixa eu ver se eu consigo cutucar eles. Talvez pelo lado. Sei lá. Ih, rapaz. Cuidado. Mudei de ideia. Foi botar o cabeçote ali que... Que já começou a dar ruim. Vamos ver aí o né, que eles estão fazendo. Cara, vocês deviam estar indo pra cima. Ó, oh, armor de crossbow, hein? Consegui matar um. Ih, começou. Ih, rapaz. Ih, rapaz. Só vaza, só vaza. Grupo 3 só vai pra cima também. E... Tá, os caras estão morrendo. O que nós temos aqui? Temos uns caras... É... Não, não, não vai ser legal aqui. Tá um relevo muito ruim pra dar charge. Uhum. Oh, oh. Não! Travadinha do reforço. Droga. Droga. Pelo menos eu não levei essa lançada na cara, né? Ia ser morte na certa. Meu cavalo tá morrendo. O que eu não levo, o cavalo parece que leva. Tá, ela levou ali. Belezinha. 300 e pouco. Cara, muita XP que eu ganho por kill nesse mod, por essas tropas de elite aí. Aí, ó. Ih, rapaz. Matou mais um. Ela vem com tudo com essa lança aí. Que é quase uma lança, né? Lança de justa mesmo. Quase aquilo. Dando umas travadinhas. Fica muita gente tretando. Reforços chegaram. Cadê os reforços? Ali. Acho que são eles. Tá. Ué, só vai, né? Tá, deu 190. Essa batidinha aí de, sei lá, de fusca. Deu 190 de dano no cavalo, né? Daqui a pouco ele capota aí e vira um alvo fácil. Tá ótimo. Grupo 2, fica aí. Apesar de que ficar num... É, no relevo é bem mais seguro. E aí os caras vão ter uma certa dificuldade. Sem cavalo. Pra fazer qualquer coisa. Ai! Ah! Droga!
É, galera, eu acho que não vai rolar, não. As tropas estão, né, cargando agora. E eu posso mandar os carinhas atacarem. Tá perdendo alguns? Tá. Uhum, tá perdendo uma bela galera. Mas eles estão perdendo mais. Ah, obrigado pela ajuda, estranho, não sei o quê. Relação com o Império subiu. Tá. E... Maltese do culto conseguiu fugir, infelizmente. Maltese, essas pessoas especiais são as que a gente precisa capturar pra conseguir pegar as pedras. Infelizmente não foi dessa vez. Adventurer, Rogue Black, dá, pega o aventureiro que a gente tá usando. Esse cara aqui também, Maiden Adventurer, manda ver. Sarleon Bowman, não é muito forte não. Maiden Cavalry é interessante, você vê pelo custo também, né? Ranger, manda ver. Esse cara aí é bom. Highlander, bom. Cadê? Empire Horseman. Tamo aí, cara. Empire Knight. Tamo aí. Eles têm aí, né, uma quantidade grande de prisioneiros de alta qualidade também. Empire Crossbowman. E também. Shadow Legion. É, esses caras até vai, vai. Empire Noble, não sei o que. Beleza. Bom, eu vou pegar esses caras que estão aqui. E aí a gente já vai pro mapa de. O mapa mundi mesmo. Pegamos uma experiência, infelizmente não pegamos muitos itens, né? Pelo fato de estar meio morto, né? Mas tudo bem. Eu tô meio triste por ter sumido ali meu arco. Não sei se foi bug, se foi algum evento que eu não vi. Não sei o que aconteceu, mas tudo bem. Vamos ver aqui. Se eu falar com alguém. Não fala nada, né? Da gente ter lutado junto. Deixa eu ver aqui. Join the Feast. Inclusive, né? Dá pra visitar uma lady ali. Lorde, não sei o quê. In the Empire, transgressions Vamos by ver. Strangers Ninguém vai falar are nada, não, né? Taken Não. lightly. Que só conta a batalha contra outras facções. Lady, Rida e Claudora. Claudora, se não me engano, era. Não, não foi. Bom, tanto faz. Claudora é a lady que eu tava achando interessante, mas. Acho que não vai. Eu tenho que vender essas tranqueiras, eu tenho que me recuperar também, né, que eu tô meio ferido. Apesar de que eu upei. Upei dois níveis. E galera, vocês falaram aí embaixo nos comentários, acho que foi uns 8 ou 9 comentários falando pra ir pra força e uns 2 ou 3 falando carisma. Então, sendo assim, respeitar a vontade da maioria. Tacando aqui Strange e a gente vai eventualmente ter uma armadura muito foderástica, porque é da hora, porque sim. Iron Flash tá meio baixo, né, como acho que o Sérgio falou. Sim, está meio baixo. Patrol. Não. Dragon Master. Pra gente prender mais rápido as armas, pode ser interessante, porque a gente tá bem ruinzinho pra chegar em 500, né? Que é o nível de um Elder. De um Nordor, tá meio longe. Então. Pega aí. E. Pera aí. Também quero. Falar aqui. Não, não é isso aqui, não. Parte. Tem que upar essa galera, né? Inclusive, eu montei tudo ali pelo jeito. Riva. Skills dela, né, tá indo na inteligência, na cirurgia, ótimo. E cura mais rápido. Isso aí que você faz. Beleza? Alissa. Skills. Suas skills, né? Você tá. É inteligente. Na verdade, você tá indo mais pra força, né? Você é inteligente, mas tem muita skill de batalha e pouca ali no do lado, né? Então tô meio que focando na porrada com você. Então, beleza. Holy Arm e Throwing. Ela tem um ótimo Throwing, viu? Tiver reset. Tem um Weapon Master? Não dá pra pôr. Bom, dá! E aí ela sobe um pouco mais rápido o Throwing dela. Que é muito bom, né? Por sinal. Beleza. Tem gente pra upar? Deve ter. Nossa, não tem? Acho que morreu todo mundo. Tá, aí eu vou começar, né? Se a gente for mesmo fazer uma facção, alguma coisa assim, a gente vai ter que espalhar a palavra. Então. Não, pera, você não. Você é um cara meio Zé. Eu gostaria de falar, por exemplo, com alguém que vai mais com a Letáudia. Gostaria de perguntar sobre ser rei da Terra. Você apoiaria? Tá, então ele vai falar com os Nordor. Beleza? Vai lá falar para eles que a gente é gente boa e que a gente tem direito de reinar. E a gente vai fazer isso com todos os Companions. Ah, droga, botão errado. Pra quando a gente pegar a terra, pra quem não sabe, eu expliquei no Jeku Kujo, explico aqui mais uma vez, sem problema algum.
Quando você vira um rei, quando você cria uma facção, você vai ter vai ter que olhar um atributo chamado direito de reinar, né? Right to rule. E se o seu atributo for muito baixo, significa que as outras facções não reconhecem você como um rei legítimo, um lorde legítimo. Então eles vão te atacar como se fosse um camponês, né? Um, sei lá, um senhor da guerra, um bandido, né? Um traficante do morro pegando um castelo. Fala, quem que é esse cara para pegar um castelo e se chamar de lorde de uma terra? E aí todo mundo do mapa declara guerra em você e você toma pau. Então o ideal é você ter o mais perto possível de pelo menos 50 de direito de reinar antes de você pegar antes de você pegar qualquer terra. É mala. Ah, achei que era Companion. Brother Randolph. Tem uns negocinhos, né? Mas aqui sobe relação com Nordor. Isso aqui? Os grandes líderes de Pendor. Tô lendo esse aqui já. Tá devagar, mas tô lendo. Isso aqui melhora pra tratar ferimentos, né? Pra engenharia. Deixa aí pra depois, porque aí eu upo até o máximo que dá e depois eu boto um bônus extra de leitura. Inclusive, só pra ter certeza. Continue lendo aí, por favor. Tá tudo certo aqui? Tá tudo certo aqui. Eu tenho que achar alguém pra vender os prisioneiros. Ali eu acho que não tinha. Vamos ver, sei lá, Sarleon. Seria interessante eles começarem. Falcon, não sei o quê. Castle. Aqui. Patrulha Nordor. Eles têm sempre muitos prisioneiros, né? Eles pegam os prisioneiros, matam todo mundo. Nossa, cara, olha. A gente tinha uma dívida antes e tal. Gastou uma grana violenta, menos 3K. Apesar de tudo aquilo ali. Nossa. Janus. Tá horrível o negócio que a gente fez em Janus. Eu vou fazer outra coisa ali embaixo. Fur, blá, blá, blá. Negócio aqui. Isso aqui eu quero dar pra alguém aí pra arremessar. Talvez até pra nossa arremesseira oficial. E ficaria bem. Tá, vou ver se eu consigo vender aqui os bichos. Germande, que isso é um bardo. Vendem Scout, Ediz. E aí, chega aí, Ediz. 3K. Mais um carinha aí pra fazer parte do negócio. Não sei o que ele faz muito bem, mas a gente vai descobrir juntos. Cavaleiro. Pela armadura, pelo cavalo e tal, parece ser cavaleiro arqueiro aí. Será que ele é dos árabes lá embaixo? Deixa eu ver. Quais são suas skills? Muita agilidade, uma força mais ou menos, power draw tá bom, weapon master, ele não tem, ele tem um pouquinho de trainer, um nível muito baixo. Petfire, ele pode pegar essas coisas, mas ele primariamente é um guerreiro. Não é um guerreiro ruim não. Deixa eu ver, equipamento. Consegue usar o capacetinho aqui? Consegue. Já começou bem. E aí usa esse negócio aí. Armadura, uau. Melhor que a minha, inclusive. Uau. E 28 ali, tá bem equipado. De Char Bow. É, esse arquinho aí. De Char Arrow. É, de Char são as coisas lá de baixo. Inclusive, 38, 25. Podia usar esse negócio aqui. Parabéns, espero que você goste bastante aí dos negócios. Deixa eu ver. Você não tem nada que poderia usar fácil, não, né? Tá. Beleza. Vamos ver se a gente encontra alguma coisa pra bater aqui. Ó, a gente pode. Que isso aqui? Tá, aparentemente ele não gosta do fato que a gente mandou o outro lá na Lethardium pra pegar o apoio dos Noldor. Mas achei um torneio. Vamos ver se eu consigo ganhar. Às vezes a gente ganha, às vezes a gente não ganha. Mas os torneios são legais. Problema. Só dois lados dessa vez. O problema verdadeiro surge quando a gente aparece com um daqueles arquinhos toscos contra um monte de gente armada, né? Aí ferrou. Tá, sem cavalo pra você. No chão, você tá só esperando a morte agonizante, né? Ficar sem cavalo é morte, cara. Nesse torneio também. Olha, mas é 2%.
Mas normalmente você pode pegar aí, às vezes, até dando dobrada na porrada quando você sai correndo com o cavalo e dá uma batida. Beleza, a primeira etapa já foi. Place bet. Fight. Oh, que zoeira é essa? Nossa, não dá nem pra recolher. Nossa, tá vindo os outros lá do lado. Tá, é um quebra-pau. Um verdadeiro quebra-pau aí. Se alguém, algum dia alguém te perguntar o que é um quebra-pau, você manda esse vídeo pra pessoa. Nossa, meu cavalo tá quase morrendo. Eu não quero perder meu cavalo. Droga, o carinha tava lá na frente. Quando eu ia passar, aí ele morreu. Aí, sem cavalo pra você. Menos um. Isso. Morreu? Acho que morreu. Morreu não, né? A gente não mata num torneio. Apesar de que na Idade Média não era o objetivo, mas quando você tá... Ah, vai morrer o cara. Quando você tá voando com tudo, com uma lança na cabeça do outro, a uma alta velocidade, e ele tá vindo em direção a você também, as pessoas às vezes acabam morrendo, né? Acidentes acontecem. Caiu o controle ali do lado, capeta. Para de tremer, criatura. Aê! Próxima. Tá, outra dessas diretas. Não vou pro meio da muvuca. Vou flanqueante aqui. E já remove o maluco do combate ali. Bastante arma de duas mãos aqui que eles estão usando, hein? Vai, pega esse cara aqui. Pô. Macho! Ó o maluco ali. Ei! Place bet. Fight. Tá, agora é eu contra ele. Fechei o cavalo. Para duas mãos, né, no combate, acho que é muito mais eficiente do que a espadinha de uma mão aí no X1. Agora, se tivesse gente usando flash aqui, eu não ia ficar muito feliz com isso aqui, não. Aê! Fight! Cadê? Só tem ele, só. Pronto. Porradinha. 25. Agora eu tomei, hein? Agora eu tomei e doeu. Ah, levantou. Era uma ótima oportunidade pra dar uma batida. Vamos. Tenta dar uma enfiada, uma estocada. Ah, ele já veio defendendo. Arr. Cavalo tá levando. Você não tá levando, problema seu, cara. Mas o cavalo tá levando. Você agora levou uma de 54, mas... Aí, ó. Perdeu o cavalo, perdeu a luta. Mais um prêmiozinho. 2 mil. Mais 7 mil. Ué, não era 20 mil, não? Ué. Esquisito. Ué. Não entendi isso aí, não. Será que é porque a gente ganhou muito torneio? Bom, só tem uma mulher aqui. E vou falar que eu sou admirador dela. E... ela está noiva do Lord Rainier. Ela... tá, vai. Adeus. Ai, ai. Acho que eu vou ter que ir lá em Janus mesmo fechar aquele negócio que eu tinha lá. Mas, galera, isso aqui tudo vai ficar para o próximo episódio. Comentários e dicas aí embaixo. Se você gostou desse vídeo e gostaria de ajudar o crescimento do canal, compartilhe com seus amigos. Link na descrição. Por enquanto é só. Valeu. Falou.